Every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Oi gente, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Iniciando aqui mais um vlog. Gente, tô enxergando nada. E aí, como que vocês estão? Deixem bastante joinha aí no vídeo, se inscreve no canal. Deixa aqui no comentário o que, que vocês estão achando do vídeo. Estou aqui mais o Bruno. E aí? A gente veio, eu vim aqui conhecer o serviço dele. Aí eu aproveitei, pessoal, e trouxe uns paninhos, né, de prato, né, pra me tá fazendo os biquinhos. Depois vou mostrar pra vocês, comprei uma linha nova, uma linha Anne, pra tá combinando aí com os panos novos que eu também comprei. Vou virar a câmera aqui e mostrar um pouquinho pra vocês. Então, gente, esse pano aqui, ó, já tinha começado ele ontem lá em casa, já tinha feito o caseado, e agora eu tô fazendo o barradinho. Daí trouxe alguns paninhos aqui dentro da sacola, e eu trouxe muito mesmo, nem sei se eu vou conseguir fazer tudo. Mas esse pano aqui, ó, ele é dos panos novos que eu comprei. Aí veio bastante com essa cor, bem bonita. E eu fui na loja pra poder achar uma cor bem parecida, né? A que chegou mais perto foi essa aqui, ó, linha Anne. É a cor Alfazema, 6614. Paguei R$18,90 nessa linha aqui, lá em Pires do Rio. Trouxe aqui alguns, né? O que eu consegui fazer eu vou mostrar pra vocês. Eu acho que eu não vou fazer muito, não. Mas o que eu fizer eu vou mostrar pra vocês. O Bruno já tá ali, já tá quase na hora de carregar, né, bem? Já. Aí, na hora que ele for carregar, eu vou pra aquela salinha ali, ó. Nem sei se tem gente lá, como é que é. Mas é bom, gente, ó. Tem um negócio ali. Tomei café já, né? O solzinho já tá regalado, já é quase 7 horas. Quase 7 horas já, gente. Nós saímos de casa, era 4 horas. Aí parece que tem que fazer um tal de um ar aqui no caminhão. Até que fez o ar, né? Saiu, já era 5 horas da manhã já. Tava claro já. A minha sacolinha aparecendo lá. É isso, o que eu fizer aqui, depois eu vou mostrar pra vocês. Então, gente, ele foi carregar. Aí vai pra lá, aquele ali, né? Ele não, né? Ele tá, vai ficar na fila pra ser chamado. E aí tem uma sala aqui, que não é uma sala. Não tem nenhuma cadeira, ó, pra gente sentar. Tem só aquele murinho ali. Mas tem nenhuma cadeira pra gente sentar. Eu achei que eu ia ficar aqui sentada, né? Fazendo um crochêzinho. Enquanto ele vinha. Mas nada. Não. Não, senhor. Olha lá. Tá ali. Aí vai entrando os caminhões. Eu vou ficar aqui.
aqui esperando ele, porque não pode entrar. Só quem tá dirigindo. Mas não tem nem como eu fazer meu crochê. Tem que ter um banco aqui. Tomada tem, mas banco não é bom nada. Então, gente, cheguei aqui em casa, né? E hoje já é outro dia. Não gravei o vídeo pra vocês ontem. Hoje é outro dia. Ó, estou aqui em casa com as minhas produções. Depois eu vou gravar um vídeo daqueles panos ali que eu fiz. Eu acho que eu ainda não gravei. E, gente, ontem lá eu consegui só fazer esse pano aqui, ó. Porque não tinha lugar pra sentar. E daí eu só finalizei esse pano aqui lá. Daí a gente veio embora pra casa, né? E eu esperei ele descarregar. E eu não peguei a sacola, gente, com os panos. Pra descarregar é mais demorado do que pra carregar. Mas aí eu não peguei a sacola. Eu fiquei horas sentada lá esperando ele. Já no outro lugar tinha um lugar pra sentar. Só que eu não peguei os panos pra fazer. E aí hoje, né, hoje já é outro dia, eu vou pegar esses panos aqui. Eu já fiz três, olha só, três panos. E eu preciso fazer mais sete, porque eu tô fazendo de 10 em 10 panos de prato. Pra ficar aí com a produção boa, né? Então é isso, gente, eu vou fazer aqui, depois eu volto pra mostrar pra vocês. Então, pessoal, voltando aqui com vocês, olha só. Peguei mais panos de prato pra tá fazendo e não consegui fazer tudo, gente. O dia já acabou, né? Eu nem sei o que eu fiz hoje, gente. Eu fiz a unha hoje, ó. Fiz a unha e organizei umas coisas que eu tinha que organizar aqui. E vou mostrar os panos que eu consegui fazer, ó, desde ontem pra vocês, tá? Então, gente, vou mostrar assim porque tá tendo vlog de produção lá no meu canal Simone Silva Crochê, tá bom? Ó, fiz esse da corujinha, foi o que eu acabei de fazer agora. Fiz esse aqui eu fiz com linha de polipropileno. E esse aqui eu fiz com a linha pinguim fashion, né? Então, fiz dois vermelhos. Fiz esse aqui na cor rosa. Eu acho tão lindo, gente, esse aqui, o tom de rosa. Nunca achei essa cor na linha Anne. Achei na linha de polipropileno. E olha que lindo que vai ficando. Eu acho perfeito. Fiz esse aqui, ó, na cor laranja. Com esse leopardo, né? Muito lindo. Fiz esse aqui, que foi o de ontem, né? Que eu comecei a fazer ontem lá, né? Lá no... Na hora que a gente tava lá no caminhão, né? Tava eu e o Bruno. Ele tem um ursinho aqui, ó, gente. Não tá dando pra ver, tá vendo? Tem dois ursinhos. Um do lado e do outro. Esse aqui também é linha de polipropileno. Esse aqui é linha de algodão, ó. É algodão. Fiz esse no azul. Tô fazendo mais bico, gente, de leque, ó, pra andar mais rápido a produção. Esse aqui é um bico que eu não gostei muito, ele assim, feito na linha de polipropileno. Esse aqui também é o mesmo bico e na linha de algodão ele fica mais bonito, tá vendo? Na linha de polipropileno eu não gostei, mas eu não desmanchei, porque ficou até bonitinho. Mas eu vou fazer, não faço mais na linha de polipropileno, somente na linha de algodão. Fiz esse azul também. A minha intenção era fazer 10 panos, tá, gente? Mas não consegui fazer os 10 panos, olha só. Esse tom de verde é os que eu acho mais bonito. Tem 10 panos, tem, aliás, era pra ter feito 10, né? Fiz 1, 2, 3, 4, 5, 6 e 7. Faltou apenas 3 panos, né? Mas é porque eu tava organizando umas coisas aqui, não consegui terminar de fazer. Mas amanhã eu vou terminar de fazer os 3 e completar aqui os 10. Porque eu tô fazendo uma promoção e aí eu quero 10 panos de prato já pronto. Esse aqui eu já fiz, ó, já tá vendido. É pra uma cliente que eu esqueci de fazer, gente, a produção pra ela. E aí ela mandou mensagem e aí eu tive que fazer rapidão, né? Fiz, ó, um azul, fiz esse aqui no tom de amarelo, esse aqui no tom de verde. Tá vendo que eu fiz mais carreirinhas de leque, ó. Esse bico ficou maior, porque essa linha é mais grossa, olha só. Fiz esse aqui no laranja, que foi as últimas linhas que eu comprei. Olha que lindo, gente, super combinou.
essa estampa com esse barradinho. Esse aqui também é linha de polipropileno. Essa cliente tinha me encomendado todos com linha de polipropileno. Então, eu fiz tudo para ela, ó, com a linha de polipropileno azul. Esse tom de verde eu quase não tenho, é opção, né, gente, de cor de linha polipropileno. Então, vai muito barradinho aí, repetindo as cores, somente estampas diferentes. Aqui eu fiz para ela 10 panos de prato por R$ 100. Então, assim, eu acho que é uma promoção muito boa, porque aí eu vendo uma quantidade boa, né, gente, de uma vez. E vender somente um pano de prato por R$ 10, eu acho muito, muito barato. Então, assim, ó, se eu pegar para fazer essa promoção e sair, tiver uma saída boa, eu vou continuar fazendo a promoção 10 panos de prato por R$ 100 e cada pano de prato é R$ 15. O que que vocês achou? Deixa aqui nos comentários o que que você achou. E lá no meu canal, Simone Silva Crochê, tá tendo vlog de produção. Então, tudo que eu tô fazendo, eu tô gravando o vlog de produção e tô postando por lá, tá? E se eu conseguir lembrar, gente, eu vou deixar o link do canal aqui na descrição para vocês estarem indo lá conferir. E é isso, gente. Esse foi o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, não esquece de deixar o joinha, de se inscrever no canal, compartilhar o vídeo, tá? E deixar aqui um comentário para mim. Um super beijo e até o próximo vídeo.